Fala, tropinha, beleza? Eu tô trazendo um vídeo aqui pra falar que agora eu vou estar fazendo live ou na Twitch ou na Buia. Vocês têm que escolher. Ou eu faço no Animo, na Twitch ou na Buia. Na Twitch eu acho bem mais fácil, na Buia mais ou menos. Ok? Também na Animo TV também é bem facinho fazer. E vocês decidem, mano. Vocês vão querer aonde? Fala pra mim aí nos comentários que daí eu vou ver qual vocês vão querer, Animo, ou a Twitch, ou a Buia.